السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento das nossas aulas a partir deste livro Al-Usul al-Thalatha, que fala dos três fundamentos que cada muçulmano deve conhecer, e que fizemos a sua introdução na segunda-feira, logo no primeiro dia de Ramadan. Então vamos prosseguir depois daquela introdução e hoje vamos entrar diretamente para a questão dos três fundamentos. Estamos ainda a acompanhar o livro do Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Então ele dizia o seguinte: فَإِذَا قِيلَ لَكَ ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ إذا سيتي perguntarem quais são os três fundamentos que todo muçulmano deve conhecer. فقل, então ele diz de forma resumida, diz معرفة العبد ربه. O primeiro conhecimento ou o primeiro fundamento é conhecermos o nosso Criador, conhecermos aquele a quem nós adoramos, a quem nós dedicamos o nosso salat, o nosso imã, é preciso conhecê-lo. Wadinahu. O segundo fundamento é conhecermos a nossa religião. Afinal, qual é a religião que nós estamos a seguir? E o terceiro fundamento, وَنَبِيَّهُ مُحَمَّدًا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ, conhecer o profeta que estamos a seguir. Estes são os três fundamentos. E explicamos também que é sobre estes três fundamentos que vai incidir o interrogatório no qabre, quando a pessoa for sepultada, não é? E quando aparecerem os anjos. Estimados irmãos, permitam-me aqui corrigir um equívoco. Muitas vezes nós consideramos que os dois anjos que interrogam a pessoa no cabre chamam-se Munkar e Nakir. Mas, na verdade, Munkar e Nakir não são nomes destes anjos. A mesma coisa acontece com o Malakul Maut, que nós cá chamamos de Israel. Israel não é o nome do Malakul Maut. É por isso que o Qur'an al-Karim não deu o nome, só disse قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ. Quem vos faz morrer com a anuência de Allah é o anjo da morte que Allah envia. Portanto, ele é um anjo. A missão dele é recolher as almas no momento da morte. Então chama-se Malakul Maut, o anjo da morte. Só. Não tem nome. A mesma coisa acontece com estes dois anjos que são responsáveis pelo interrogatório no túmulo, no qabr. O hadith de Al-Bara ibn Azib diz apenas فَيَأْتِيهِ مَلَكَانِ. Depois chegam até junto dele dois anjos. Como é que se chamam? O hadith não diz Munkar ou Nakir, apesar de alguns trazerem outras versões que dizem que yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhar nakir. Quer dizer, quanto ao primeiro chama-se de munkar e o segundo nakir. Mas, na verdade, se nós formos a ver os dois termos, munkar e nakir, são qualidades. É uma característica. Quer dizer, é um adjetivo que qualifica ou caracteriza a forma como o anjo aparece. O anjo,
quando aparece para o crente, é simplesmente anjo. Mas ele acaba tomando a forma de Munkar, o outro acaba tomando a forma de Nakir quando aparece ao descrente. Porque a palavra Munkar ou Nakir é tudo aquilo que é detestável. Então ele aparece numa forma, quer dizer, que provoca terror e horror quando se trata do descrente. E alguns hadiths explicam como é que este anjo aparece, como é que eles, os dois, aparecem quando vêm ter com um descrente. Vêm de forma horrorosa. Portanto, este horror chama-se Nakir, chama-se Munkar. Portanto, se notarmos que alguns hadiths trazem estas duas qualidades, Munkar e Nakir, é uma referência em relação à maneira como estes dois anjos aparecem ao descrente. Portanto, eles no cabre vão perguntar, vão fazer as mesmas perguntas. Marrabuk, Madinuk, Mannabiyuk. Quer dizer, quem é o teu Senhor? Qual é a tua religião? E quem é o teu profeta? Portanto, o din todo, o islam todo, resume-se nestes três fundamentos. Se a pessoa conhecer estes fundamentos e pôr em prática, então é um crente perfeito. Porque não adianta também conhecer estes três fundamentos e não acreditar neles. Portanto, os três fundamentos devem merecer da nossa parte o conhecimento, a prática que traduz esse conhecimento, não é? E a crença. Agora, conhecer, não acreditar, não funciona. Acreditar, não praticar, também não funciona. Mas mais adiante, então, o Sheikh começa já, o autor do livro, começa a nos explicar de forma detalhada. Começa pelo primeiro fundamento. E ele diz, فَإِذَا قِيلَ لَكَ, se fores questionado, perguntado, مَنْ رَبُّكَ, quem é o teu Senhor? فَقُلْ, diz, رَبِّي اللَّهِ, o meu Senhor é Allah. الَّذِي رَبَّانِي وَرَبَّى جَمِيعَ الْعَالَمِينَ بِنِعَمِهِ. A palavra Rabb é mencionada logo no primeiro surat do Qur'an al-Karim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Então, nós temos aqui estas duas palavras, Ar-Rabb e Al-Alam, cujo plural é Al-Alamina. Vamos primeiro conhecer a palavra Ar-Rabb. A palavra Ar-Rabb significa Senhor, Ar-Rabb significa Educador, Ar-Rabb significa aquele que vela pelas suas criaturas. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala não só nos criou, como nos deu a forma perfeita, e é Ele que nos agracia com o seu sustento. Então, todos nós dependemos de Allah. Portanto, nesse sentido, o nosso Senhor é somente Allah, não há mais ninguém. E é este Allah que nós devemos adorar. Por quê? Porque Ele, a nossa existência depende dEle. E Allah diz, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, todos os louvores pertencem a Allah, o Senhor do Universo, o Senhor de todas as criaturas. O nosso risco, o nosso sustento depende de Allah. A nossa própria existência, o ar que nós respiramos, quer dizer, tudo que nós temos, por essa razão Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Se vocês contarem as mercês de Allah para convosco, vocês jamais conseguirão enumerar. O que é que nós temos que não pertence a Allah? O quê? Tudo que nós temos pertence a Allah. Então, se tudo que nós temos pertence a Allah e nós fomos criados por Allah, como é que nós depois abandonamos este Allah e vamos adorar criaturas de Allah?
Portanto, o nosso Senhor é Allah subhanahu wa ta'ala. E todo o universo à nossa volta é criatura de Allah e nós somos parte desse universo. Então, estimados irmãos, isto não é coisa de brincadeira, é a sério. Uma pessoa que sabe que Allah é o seu Senhor e tudo quanto possui foi Allah que te deu, esta pessoa em circunstância nenhuma vai recorrer às criaturas de Allah. Mas nós hoje conseguimos ver muçulmanos e muçulmanos que reconhecem Allah como seu Senhor, quando têm aflição, para onde é que vão? Vão aos bruxos, vão aos curandeiros, práticas pecaminosas que Allah proibiu, feitiçarias, por aí em diante. Portanto, nós adoramos Allah subhanahu wa ta'ala. Agora, como é que nós conhecemos Allah? Por isso, aqui o autor diz, فَإِذَا قِيلَ لَكَ, se fores perguntado, بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ, como é que tu conheces o teu Senhor, o teu Criador? Como é que consegues identificar Allah? Aí, o mérito do autor foi de ter trazido uma abordagem sobre esta matéria, a mesma abordagem que o Qur'an al-Karim faz, que é diferente da maneira como nós ensinamos as nossas crianças nas madraças a questão do Tawhid. Como é que nós conhecemos Allah? E ele então explica, Bima arafta rabbak, faqul, responda, bi ayatihi wa makhluqatihi. Nós conhecemos Allah através das suas obras. O universo todo, em cada canto, Allah deixou uma mensagem para nós. Por isso mesmo o árabe dizia, تأمل سطور الكائنات فإنها من الملك الأعلى إليك رسائل. Reflita, pensa em todas as criaturas, em cada uma dessas criaturas há uma mensagem do Supremo, do Altíssimo para nós. وقد خط فيها لو تأملت خطها. E em cada uma dessas criaturas há uma mensagem, se meditares nessa mensagem, o que é que vais encontrar? Vais encontrar este sentido, este significado. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Quer dizer, tudo além de Allah é uma falsidade. Tudo aquilo que se adora em vez de Allah é uma falsidade, é uma corrupção. Nós não podemos adorar nem anjos, nem profetas, nem seres humanos comuns, nem árvores, nem montanhas. Não há árvores sagradas, não há montanhas sagradas, rios sagrados, porque aqui não sei o Sheikh fulano ou o santo fulano pisou aqui, e as pessoas começam a adorar essas coisas. Um muçulmano não pode fazer isto. Esta natureza à nossa volta não é para ser adorada, porque a natureza não é nenhum Deus. Allah é quem criou a natureza. A natureza, na verdade, ela é carregada de mensagens que indicam que Allah existe, é o único e somente Ele devemos adorar. Portanto, nós devemos procurar conhecer Allah através das suas obras. Vejam, estimados irmãos, nós quando olhamos para um prédio magnífico, bonito, moderno, nunca pensamos que aquele prédio ergueu-se por si mesmo. A primeira coisa que nos aparece é o engenheiro que projetou aquele prédio, aquele edifício todo. Que um engenheiro que projetou isto é um engenheiro com grandes capacidades, com muito conhecimento. Ele conhece, mas nós nunca vimos o engenheiro. Então, como é que nós chegamos à conclusão de que este engenheiro é um engenheiro, existe, dotado de conhecimento, de capacidade? É através da sua obra.
Então, a mesma coisa aplicamos no que diz respeito ao nosso Criador. Quando nós olhamos para este vasto universo, a beleza que existe no universo, as maravilhas que existem no universo, são mensagens carregadas deste simbolismo de que o autor de tudo isto que nos maravilha é Allah. Então, aí já não adoramos a natureza como outras pessoas fazem. Nós adoramos Allah, o Criador da natureza, a nossa própria criação. Então, entre as criaturas de Allah, o que é que existe? وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. Entre os sinais de Allah, entre as criaturas de Allah, está a noite, o dia, o sol, a lua. Estimados irmãos, todos nós, hoje a ciência já nos possibilita conhecermos o valor destas criaturas. A noite, o dia e o seu benefício para a espécie humana. O sol e o seu benefício para a espécie humana. A lua também. Em tudo isto há sinais. Em tudo isto há sinais, estimados irmãos. Infelizmente, nós não temos esta cultura de contemplarmos a natureza. Mas contemplar a natureza é o primeiro ibada que todos os mensageiros praticaram. Vejam que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antes de receber a profecia, o que ele fazia? Ia para o Ghar Hira. Foi lá onde recebeu a visita de Jibril alaihi salam e a partir dali tornou-se profeta e mais tarde tornou-se mensageiro. Aisha radiyallahu anha dizia que o Nabi recolhia-se para o Ghar Hira, ficava lá um mês dentro daquela gruta. O que é que ele fazia? Então Aisha dizia yatahannath, isto é, yata'abbad, adorava Allah. Como é que ele adorava se naquela altura ainda nem era profeta, não conhecia salat nem nada? Qual era o tipo de adoração que ele fazia? Era a adoração através da contemplação, porque ele naquela gruta, no monte Hira, ele conseguia ver o horizonte. Então, este ibada, reparem, estimados irmãos, às vezes, quando alguém faz salat al-fajr, depois sai, vai à praia para ver o sol a nascer. Contemplar isto, meditar nisto, é ibada. E nós, infelizmente, não temos esta contemplação. Ver as plantas a crescerem, irmos para o campo, vermos as plantas a crescerem, o pôr do sol, são sinais. Nós, quando apanhamos as árvores, só urinamos só para matar. Nem ibada, não há nada. Quer dizer, o que é que nós estamos a fazer? Quando olhamos para os animais, a primeira coisa que pensamos é carilho. Você vai à praia para ver, os outros até vão estudar. Vão estudar esses animais. Nós só pensamos em comer, matar para comer. Só. Estimados irmãos, a contemplação é parte de ibada. E aqui vou aproveitar e colocar uma coisa que muitos muçulmanos também cometem um erro grave. Há muçulmanos que vão fazer yoga. Já ouviram falar de yoga? Yoga é um exercício. E fazer exercício não é haram. Mas o haram no yoga é quando chega uma parte em que depois tem que se parar e olhar-se para o sol, contemplar o sol e expirar e inspirar olhando para o sol. Eles fazem isto uma forma de ibada. Um muçulmano não pode fazer isso. Não pode. É por isso que Allah... E vamos ver agora o versículo que proíbe esse tipo de coisas. Allah subhanahu wa ta'ala diz وَمِنْ آيَاتِهِ. Allah sempre no Coran diz isso. وَمِنْ آيَاتِهِ. E entre os seus sinais. Ayat aqui não são versículos do Coran. São sinais espalhados no universo. وَمِنْ آيَاتِهِ. E entre os seus sinais. اللَّيْلُ وَالنَّهَارِ. Está a noite e o dia. وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. O sol e a lua. لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ. Não se prostrem diante do sol. وَلَا لِلْقَمَرِ. Nem diante da lua.
وَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ Mas prostrai-vos diante de Allah, aquele que criou o sol, a lua, a noite e o dia, em kuntum iyahu ta'budun, se é que é a ele que vocês adoram. Mas hoje a pai de muçulmano vai para a campa de um falecido, está ali a pedir. Você escolhe, isto é haram, mas que não, não estou a pedir a ele, estou a pedir a Allah. Mas tinhas que pedir perante a campa dele? Quer dizer, só Allah só vai te atender aqui perante a campa? Não sei onde é que nós muçulmanos vamos buscar, sempre imitamos dos outros, temos também santos. Há pessoas que adoram. Há pessoas que hoje colocam esses santos na categoria dos profetas ou acima dos profetas. Como aquilo que hoje muita gente faz em relação ao Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Abdul Qadir al-Jailani foi um alimo. Mas hoje as pessoas adoram ele como se fosse um Deus. Isto é haram. Então, estimados irmãos, há uma coisa: quando nós recitamos o Corão, temos que prestar atenção. Todos os versículos que falam do dia e da noite, nós sempre dissemos assim: Allah criou o dia e a noite. Mas o Corão al-Karim, quando fala destes dois fenômenos, sempre começa pela noite e depois vem para o dia. Como neste versículo: وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارِ Entre os seus sinais está a noite e o dia. Sempre começa pela noite e depois é que vem para o dia. Por quê? Sabem, estimados irmãos, nós quando olhamos para o universo todo é escuro. É por isso, quer dizer, os cientistas quando contemplam o espaço, e isso pode-se ver, mesmo para aqueles que viajam de avião, longas viagens, de noite, consegues ver o universo todo escuro. À noite parece uma linha branca que quebra a escuridão. Rompe a escuridão. É uma linha tênue, branca. Isto visto do espaço. O que significa que a origem aqui no universo é a escuridão. A luz, Allah introduz e penetra a escuridão. Entretanto, o Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, nunca viajou nem de helicóptero. Como é que ele conhecia estes fenômenos? É um mensageiro de Allah. Então, estimados irmãos, há vários sinais que Allah espalhou, mesmo a nossa própria criação. Nós, quando olhamos para nós, hoje a ciência já nos permite estudarmos o aparelho digestivo, o aparelho respiratório, o aparelho reprodutor, tudo isto veio em vão. Quer dizer, as coisas conectaram-se sem ninguém para conectar. Então, nós temos que refletir sobre estas coisas. Então, mais adiante, o autor fala de exemplos de ibada. Nós pensamos que ibada, adoração, é só salat. Mas ele fala de outros, porque o coração tem os seus rituais, tem a sua forma de adorar Allah. E os membros, nosso corpo físico também tem a sua forma. Quer dizer, a forma física, nós no salat, levantamos as mãos, Allahu Akbar, depois vamos fazer o ruku, é o corpo que está a adorar. Vamos para depois sijda, é o corpo que está a adorar. Mas o coração também adora. Adora através de quê? Ele diz, وَأَنْوَاعُ الْعِبَادَةِ الَّتِي أَمَرَ اللَّهُ بِهَا Os tipos de ibada que Allah nos mandou fazer, traz como exemplo al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Três categorias: Islam, Iman, Ihsan. Islam já conhecemos. Islam tem pilares, os cinco pilares. Iman, que é fé, já conhecemos, tem seis pilares. E depois temos Ihsan. Ihsan tem um pilar só. E tudo isto vem mencionado no hadith de Umar ibn al-Khattab, quando Jibril alayhi salam perguntou o Nabi alayhi salatu wasalam, فَأَخْبِرْنِي عَنِ الْإِحْسَانِ Explica-me o que é Ihsan. Então o Nabi respondeu, الْإِحْسَانِ أَن تَعْبُدَ اللَّهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ É adorares Allah como se estivesses a vê-lo. فَإِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ Se é que não vês Allah, فَإِنَّهُ يَرَاكَ Pelo menos adora Allah como quem sabe que Allah está a observar-me.
Quer dizer, adorar Allah com esse espírito. Outros tipos de ibada é o dua. Dua, muita gente pede dua. Sheikh, faz lá dua para mim, faz dua para mim. Muita gente não sabe que dua é ibada. Dua é súplica. Então só deves suplicar Allah. Não podes suplicar criaturas. Dizer que olha, eu vou pedir o Sheikh fulano através do defunto para Allah me dar. Não, não pode. O al-khawf, o temor. Nós só devemos temer Allah. Por exemplo, aquilo que uma vez explicamos aqui, que a nossa situação aqui nos nossos cemitérios, e demos o exemplo daqui do cemitério de Lianguene, você encontra ali construções, parece urbanização. Aquilo ali contraria o Sharia, porque uma campa não deve subir acima de um palmo, e uma campa não deve ser ornamentada com tijoleiras, mármores, não. Põe apenas sinal de que aqui tem uma campa, só. Esta é a forma de Sharia. Agora, aquelas coisas que nós andamos ali a fazer por tijoleiras, pensando que assim estamos a servir melhor o nosso ente querido que faleceu, na verdade não estamos a servi-lo. Você quer beneficiar seus familiares que já morreram? Beneficia-os com dua, com sadaqa, pedindo a Allah para perdoar a eles. Não é fazendo construções de mármore, porque mesmo ele, quando estava vivo, não tinha esse mármore. Não tinha. E você não comprou nem sequer uma chapa de zinco para ele. Vai lhe comprar mármore, depois de morrer, o que é que ele vai fazer com o mármore? Então nós explicamos que aquela situação ali é haram. Portanto, aquilo urge, isso é necessário, que qualquer um que tenha a campa do seu familiar naquelas formas que contrariam o Sharia, que vá partir construir segundo o Sharia manda. Acham que as pessoas foram? Ali depois diz que não, Sheikh, eu aceito o que disseste, mas também tenho medo. Se eu for partir ali, estou mal, não vou acordar. É o temor que você não deve ter senão de Allah, porque o defunto não vai te fazer mal nenhum. Não, tenho medo, se eu for partir campa do meu avô, depois coincide quando parte, começa a ter sonhos que eu já sabia era por causa daquilo. Mas isso tudo são obras de Shaitan. Nós só devemos temer a Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rajá. Estimados irmãos, ar-rajá é desejo, é esperança. Ter esperança em Allah é ibada também. Nós nunca devemos perder esperança naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala tem para nos dar. Estimados irmãos, há duas palavras que significam desejo, que significam esperança em árabe. A primeira chama-se ar-rajá. A segunda chama-se at-tamanni. Ar-rajá é ibada, at-tamanni é desobediência. Você tem que ter rajá, não é rajá. Ar-rajá. Não pode ter tamanni. Sabe qual é a diferença entre ar-rajá e at-tamanni? Ar-rajá é ter esperança com esforço. Eu saio, vou fazer salat, mas tenho esperança que Allah aceite o meu salat. Chega o mês de Ramadã, vou jejuar com a esperança de Allah recompensar-me. Tenho dinheiro, vou tirar zakat com a esperança de que Allah vai me recompensar. Então, ar-rajá é isto. Você tem esperança, mas esforça-se, pratica. Agora, at-tamanni é sentar em casa, não fazer salat, mas esperar que Allah vai te perdoar. Você não procura aprender sobre din, não procura adorar Allah, mas no fundo você o que é que diz? Diz que não, Allah é misericordioso, sabe? Vocês que fazem salat e eu que não faço, eu sou melhor. Melhor porque não fazem salat? Diz que não, porque eu não insulto a ninguém. Sim, você pode não insultar a ninguém, mas você é um mal educado para com Allah, o teu Senhor. Você é ingrato. Então, at-tamanni é desejar
mas sem se esforçar para alcançar a coisa desejada. A rajá é desejar, mas esforçando-se para alcançar. É esta a diferença. Então, a rajá é ibada. Outros tipos também é at-tawakkul. At-tawakkul é a confiança em Allah. Então, mais uma vez, há duas palavras aqui. At-tawakkul e at-tawakkul. At-tawakkul é... Você tem que confiar em Allah. Tawakkul também é confiança. Mas qual é a diferença? A diferença é que at-tawakkul é fazer aquilo que Allah mandou fazer, mas confiar em Allah. Por exemplo, se eu estou doente, o que é que Allah me mandou fazer? É procurar a cura. Onde é que eu vou encontrar a cura? No hospital. Então saio de casa, vou ao hospital, vou ter com o médico e ele receita-me os medicamentos e eu vou tomar, respeitando aquela medicação que o médico me deu, fiz a minha parte. Mas acredito que a cura não vem do médico, não vem do medicamento, vem de Allah. Isto é que é tawakkul. Tawakkul é saber que no próximo mês tenho teste, tenho exame e eu começo a estudar. Vou estudar, esforço-me, depois entro já no exame, digo, ya Allah, eu já estudei, agora confio em ti. Tawakkul é saber que tem exame e fica a dormir, confiando de que quando chegar no momento de exame, vou ler um duá, Allah vai me trazer todo o conhecimento. Isto é tawakkul, é pecado. Sentar em casa sem trabalhar, esperar que o rizqu caia do céu, para a sua boca. Isto é tawakkul, é pecado. A outra questão é ar-raghba e ar-rahba. Ar-raghba é desejar aquilo que Allah tem. Ar-rahba é ter medo do castigo de Allah. E o crente que vive entre estes dois polos tem um imã. Você confia na misericórdia de Allah e esforça-se para alcançar a misericórdia, mas ao mesmo tempo também tens medo do castigo de Allah. Por isso mesmo Abu Bakr Siddiq dizia: se no dia do Qiyamah, o meu pé direito estivesse no Jannat e o pé esquerdo fora do Jannat, eu ainda teria medo de recuar, ainda não estaria seguro se vou entrar no Jannat. Isto que é ar-rahba. E nós dissemos assim, não, você pratica pecados, não. Allah misericordioso, mashallah, Allah, vocês não conhecem a misericórdia de Allah, eu gosto muito de Allah, mas está a cometer pecados. Isto é brincadeira, estimados irmãos. Outros, porque está dentro do pecado, diz, olha, eu vou fazer salat para quê? Quem sou eu? Tantos pecados que eu cometi, será que Allah vai me perdoar? Também Allah não gosta desse servo. É preciso confiar na misericórdia de Allah, mas também tem que se esforçar para alcançar essa misericórdia. Então, em todas estas formas de ibada, nós só devemos suplicar e invocar Allah. E Ele mesmo diz: وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Quer dizer, as mesquitas são casas de Allah, pertencem a Allah, não devem invocar qualquer coisa que não seja Allah subhanahu wa ta'ala. Nós sempre devemos invocar Allah. Então, a ver, estimados irmãos, a crença é isto. A crença, a obra do coração é isto. Às vezes nós cometemos falhas sem nos apercebermos. A pessoa vem, acordou, depois a Inam anunciou que hoje vamos ter 34 graus. Na cidade de Maputo, a pessoa vem todo zangado. O que é que se passa? Este calor infernal. Mas qual é o problema do calor? O calor é uma criatura igual a ti. Está a cumprir. Você é o único que não está a cumprir. O calor é uma criatura de Allah. Qual é o problema do calor? Então, o que é que o crente deve dizer? O crente, quando acontece algo de bom, acordou, a temperatura está boa, ele diz, Alhamdulillah, louvado seja Allah.
Quando está quente, aquele calor insuportável, o que é que ele diz? Alhamdulillah ala kulli hal. Louvado seja Allah em todas as circunstâncias. Crente não diz, olha, mas o que é que eu tenho a ver com isso? Este calor infernal, esta chuva, esta temperatura maluca. Você vai dizer temperatura maluca? Qual é o pecado da temperatura? Então, estimados irmãos, há várias formas de ibada, não é só salat. Não é só salat. Várias formas de ibada. O tempo aqui está a fugir-nos, mas antes de terminarmos aqui a nossa aula de hoje, há duas questões que eu gostaria aqui de levantar. A primeira, há uma constatação aqui no nosso masjid. Eu pessoalmente já vi, na hora do tarawih, não há diferença na constituição dos sofs, das fileiras do salat, entre o salat al-fardo e o salat sunnah. Tarawih é salat sunnah. O que é que acontece lá atrás, estimados irmãos? As pessoas estão aqui à frente, o imamo não vê. Mas lá fora, lá atrás, há muita desordem. Desordem provocada por pessoas adultas. Fazem ilhas. Vem o sofá lá atrás, não está completo. Por quê? Porque ele queria ficar debaixo da ventoinha. Então vai, arrasta-se até a ventoinha. Vem o outro, fica do outro lado. Então deixa-se aqui um espaço. Vem outros irmãos que também não querem ficar naquele lugar, fazem um ou outro sof lá atrás. Quando alguém entra, vê esta situação, quer preencher aquele lugar que foi deixado assim vazio, já não pode, porque o sof de trás não lhe permite passar. As pessoas já fecharam o solado. Então, uns ficam neste canto, outros naquele canto, outros no meio, deixam espaços e assim o solado está a andar. Esta forma não está correta. E se por acaso entrares, encontrares as pessoas fecharam, ninguém preencheu, mas lá já fecharam com o novo sof, podes passar à frente deles, não apanhas pecados, porque pecadores são eles que fecharam. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Man wasala soffan wasalahu Allah, wa man qata'a soffan qata'ahu Allah. Aquele que juntar um sof, unir um sof, Allah também vai unir ele, isto é, vai unir esta pessoa com a sua misericórdia no Jannat. E aquele que cortar um sof, Allah também vai lhe cortar. Portanto, estimados irmãos, não está correto isto que está a acontecer na nossa mesquita. Nem que tenhas que atrasar, mas vem, fecha o sof, não imite os outros. E se por acaso alguém ver alguém a fazer isto, deve chamá-lo a atenção. Olha, venha fechar o sof. Portanto, os nossos imamos têm que se certificar que os sofos lá estão devidamente constituídos para começar o salat. Esta era a primeira questão, estimados irmãos. A segunda questão tem a ver com uma pergunta que normalmente não falha neste mês de Ramadan. Algumas das nossas irmãs perguntam e dizem assim: é permitido uma mulher tomar pílulas para atrasar o período menstrual para poder jejuar o mês de Ramadan completo? Não interromper com o ciclo, com o período menstrual? É verdade que os álimos, quando respondem a este tipo de questão, dizem que, olha, tens que consultar um médico. Se isso não trazer problemas para si, problemas para o seu organismo, então podes fazer. Mas, se isto trazer problemas, então não podes fazer. Mas a verdade é que o álimo, quando dá esta resposta, tem que entender uma coisa, que aquelas pessoas depois não vão consultar médico nenhum.
não vão consultar médico nenhum. Tomam, fazem automedicação, tomam e dizem que está tudo bem. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala criou a mulher assim. Ela, mensalmente, tem um período de manutenção do seu organismo. Portanto, aquele sangue que ela tira do seu corpo através da menstruação, Allah subhanahu wa ta'ala, o que é que diz? وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضُ Perguntar-te-ão acerca da menstruação. قُلْ هُوَ أَذَى Diz que este sangue é prejudicial. فَاعْتَزِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضُ Então, afastai-vos das mulheres quando elas estiverem neste período de manutenção. É por isso que ela não faz salat. Então, este é um período de manutenção do próprio organismo. Por isso mesmo, Allah subhanahu wa ta'ala liberou a mulher de fazer o jejum, de fazer o salat quando estiver no período menstrual. Se Allah quisesse, teria dito que não, tomem pílula. Porque ao tomar pílula, isto é uma intervenção no organismo. Não se sabe, pode provocar consequências, pode provocar efeitos colaterais. Estes efeitos colaterais podem não ser imediatos, podem se refletir daqui a algum tempo. No tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, veio um homem, encontrou o Nabi, já estava já a fazer o salat, a dirigir o salat, e ele estava no ruku. A pessoa saiu do lugar do udu a correr para apanhar já o Nabi no ruku, para não perder o raka. O Nabi, quando deu salamo, perguntou, quem é esta pessoa que estava a correr? Então ele levantou e disse, Ya Rasulallah, fui eu. Sabe o que é que o Nabi disse? Disse, Zadakallahu hirsan wala ta'ud. Que Allah te aumente preocupação para com o salat. Isto foi um elogio. Ele estava preocupado, não queria perder o salat. Então o Nabi fez um dua para ele. Que Allah te aumente essa preocupação que tens em relação ao ibada, que Allah te dê mais. Mas não voltes a fazer. Por que não disse que, olha, fizeste bem? E a partir daí logo saía a sunna. Se você estiver a fazer o do imamo no ruku, sai a correr, que nem galinha do mato. Não. É preciso vir com calma para o salat. Aquilo que perdeste, vais pagar depois. Aquilo que apanhares com o imam, vais fazer. Também no mês de Ramadan, a mulher está a fazer jejum, é ibada, ela está a fazer porque Allah mandou. No tempo, então, ela depois, quando aparece o período menstrual, também para porque Allah mandou. As nossas irmãs dizem, mas afinal de contas, esse período eu não sou culpada. Allah é que mandou, sim. Allah que te mandou jejuar, foi Ele também que te mandou fazer essa manutenção. Ele mesmo é que te colocou isso, impôs isso. Então, respeite tudo isso. Essas intervenções que nós andamos a fazer no nosso organismo podem nos criar problemas. Mas mesmo assim, indo já na opinião da maioria dos ânimos, é bom sempre consultar um médico. Um médico ver se isto não vai provocar outras situações. Então, são essas duas questões que eu queria aqui colocar e assim terminamos aqui para continuarmos amanhã. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum.